Pessoal, mais um na sequência. Estamos aqui com um tape gradiente, um S125, né? É um deck antigo, muito bom, trabalha muito bem. Só que o cliente reclamava de rotação lenta, né? Aí ao desmontar o equipamento, notei uma coisa estranha. Vocês observam a correia, olha lá. A correia tá passando fora de posição, olha. Vendo aqui, ó. Ela, em vez de passar pro lado de cá, dessa alavanca, da trava do volante, ela tá passando por trás aqui, ó. Roçando aqui, ó. Por isso que a rotação não alcança de jeito nenhum. Brincadeira, né, meu? Alguém trocou a correia, o cliente disse que tinha levado numa oficina. Aí depois que levou nessa oficina, a rotação nunca foi a mesma. Dá uma olhada aqui, ó. Ó. Passaram a correia por trás, ó. Tá vendo? Por trás da alavanca. Ela tinha que ficar do lado de lá. Ela tinha que ficar do lado de cá. Não do lado de cá. Então é isso aí. Agora a gente vai aproveitar que já tá aberto. Essa correia já deve estar roçada, toda gasta. Vai aproveitar e vai trocar ela e fazer uma revisão nele, uma calibragem, né? Então é isso aí, pessoal. Muito obrigado por assistir mais esse vídeo. Um abraço a todos, uma boa tarde e um bom final de semana. Aqui não paramos.